Fala pessoal, estamos ao vivo para mais uma live aqui no canal da DBOCM, aqui no Instagram da DBOCM, e hoje nós estamos iniciando uma série de vídeos nova aqui, uma série de podcasts novos, onde a gente vai estar falando um pouquinho sobre, muito baseado na questão da carreira. A gente vai estar ajudando aqui alunos da DBOCM aqui ao vivo, entendendo aqui o que está travando eles no momento atual, qual que é o próximo nível, quais são os objetivos para que a gente consiga auxiliar no próximo nível profissional. E hoje a gente vai estar falando aqui com o Renato Fulli, que vai estar entrando aqui em instantes para a gente poder fazer esse bate-papo, que a gente vai estar realmente trocando essa ideia hoje para estar falando um pouquinho sobre carreira, sobre o próximo nível, de como que a gente consegue destravar o próximo nível profissional. Beleza? Deixa eu aguardar aqui que o Renato já deve estar entrando. Vamos ver aqui. Show de bola. Pra gente começar esse bate-papo. Show de bola, o Renato já vai entrar aí. E pessoal, a ideia é realmente a gente poder contribuir. A gente está realmente compartilhando informações aí sobre o próximo nível profissional. Show de bola, o Renato já entrou aí. Agora, Renato, se puder mandar uma solicitação para entrar aqui no nosso bate-papo, tá? Eu preciso que você mande uma requisição ali. Vamos ver se você consegue receber aí esse convite para a gente fazer esse bate-papo aqui hoje, que eu quero realmente te ajudar. Show de bola. Agora Opa, vamos lá. só ajustar a câmera aí para aparecer sua câmera da frente, meu irmão. Somente aí, por favor. Tem um símbolozinho de duas setinhas que ele vai trocar para a câmera da frente, tá? Agora sim, Ah, meu ok. amigo. Tudo bom, Renato? Já foi. Tudo na paz, graças a Deus. Show de Vamos que bola, meu vamos. irmão. Primeiro aí, obrigado, cara, pelo seu tempo, pela sua disponibilidade da gente fazer esse bate-papo. E, cara, eu estou selecionando realmente alguns alunos da DBOCM para a gente poder fazer esse bate-papo. O objetivo aqui, cara, é realmente poder contribuir, entender um pouquinho do seu momento atual e ver como que a gente consegue te ajudar no seu próximo nível, cara. Entender como que a gente consegue, de fato, destravar o seu próximo nível profissional. E vamos lá, meu irmão, você está falando de onde, cara? Então, vamos lá. Meu nome é Carlos Renato Fulho de Moraes, né? Eu sou do Rio de Janeiro. Sou do Rio. Tá ouvindo? O meu áudio está bem? Tá muito bom, cara. Tô te ouvindo muito bem. Ok. Então, sou do Rio de Janeiro, no centro de Caxias, Que aqui legal. no estado do Rio. E assim, eu estou muito feliz em ter conhecido a DBOCM, não tem nem, ainda não fez nem um mês ainda, Que legal, cara. porque eu estava trabalhando numa empresa, né? Como eu conversei contigo, né? Uma pequena empresa, né, na última empresa, que há 11 anos, tenho muita experiência na área de TI. E aí, só que a tecnologia, a gente trabalha com tecnologia, né, ainda mais banco de dados, a gente tem que estar sempre se atualizando. Então, não tive a oportunidade, não pensei nem duas vezes. Eu te liguei, você me deu uma atenção especial e batemos um papo e não pensei nem duas vezes, né? Comprei o curso e, assim, no início, as duas primeiras semanas foram meio complicado, assim, né? Até para você se familiarizar, né, com tudo. Mas é muita informação, né, cara? É muita informação. A gente que está no mercado de TI, cara, a gente não pode piscar. A verdade é essa. Porque se a gente dormir, dormir muito, fica para trás, né? Então, assim, Verdade. estou muito feliz. Estou muito feliz, não porque estou na sua presença, não, mas realmente a topologia, né, a metodologia de ensino de vocês é excelente. Eu
estou aqui na minha casa aqui, eu montei já tudo no escritório, não, comprei um servidor, que porque legal. o notebook só tinha 8 GB de memória, eu falei assim, cara, esquece, não dá. Porque para você montar os ambientes, né, para o treinamento, montar o rack, montar os glitch lá, não dá. Aí comprei hoje, peguei hoje, tá novinho aqui, ó. É Que um legal. servidor. Um servidorzinho com 32 GB de memória, 1 TB de SSD. Mas pelo menos para começar, né? Pelo menos para poder. Porque, pô, é muita coisa para você aprender. E assim, o curso é muito completo. Então, assim, desculpa me alongar muito nesse início, mas Sem é só problema. gratidão. É só gratidão, só agradecer mesmo. E agora só depende de mim. Só depende de mim. Eu estou estudando 12 horas por dia, né? Porque eu Caramba. tô livre no mercado, né? Por enquanto, mas com certeza vai pintar na hora certa e, pô, tô caindo dentro. É Que isso, legal, deixa cara. eu falar, eu vou falando mais coisas, emendar uma Não, coisa em sem cima da outra. problema, Renato. O objetivo aqui, cara, é poder te ajudar, cara, poder realmente contribuir com o seu próximo nível, tá? Eu lembro que você foi um aluno recente aí que entrou na DBLCM. E eu lembro, inclusive, cara, de alguns posts lá no LinkedIn que você fez recentemente. Se eu não me engano, você emitiu até algum certificado já, né? Ou não? Isso, é. Eu fiz o bootcamp, né, do Administrator, Legal. e fiz o bootcamp introdução à SQL, né? E agora estou revendo as aulas, mas como eu falei, pô, tem a comunidade, que é muito conteúdo, é muita coisa. Então, assim, às vezes eu fico. Até te mandei mensagem outro dia. Porque você fica, pô, querendo pegar vários assuntos ao mesmo tempo e tu acaba se enrolando. Então, tem que se focar e senão tu se perde. Inclusive, aproveitar e parabenizar também, pô, pela live que tu fez aí com. É Bocelli? Bissoli. É. Bissoli, é. Do DBR. DBRE, né? Isso. Cara, assim, pô. O cara falou muita coisa ali que eu tava precisando ouvir. Porque Legal. realmente, às vezes, a gente fica. Eu até me emocionei, porque a gente fica. Assim, na minha situação, estou desempregado, né? Estou fazendo várias entrevistas. E o mercado, cara, assim, te pede um monte de coisa, para você conhecer um monte de coisa. Só que, cara, você não é um robô. Você tem que focar, não é? Você tem que focar e ser bom naquilo que você pretende, que você gosta, hein? Fazer. Então eu tava assim, meio certo, tava meio perdido, pô. Caramba, tem que conhecer, né? Tem que conhecer, vamos lá, assistiu. É que exige muito hoje em dia o DBA, pô, tem que conhecer vários bancos de dados, PostgreSQL, MySQL. Eu conheço, eu tenho experiência em SQL Server, né? Sim. Trabalhei 11 anos com SQL Server, e com Oracle. Mas até conhecer BI, ciência de dados, pô, coisa de maluco. Eu falei, pô, cara, acho que eu tô no caminho errado, entendeu? Não, Então, Renato, assim, fica tranquilo. essa live que eu quero foi excelente, entendeu? Show de bola, Renato. Acho que o objetivo aqui, cara, é poder te dar um direcionamento. E assim, realmente o mercado, cara, muitas vezes ele pede muita coisa. E é legal a gente ter essa clareza, cara, do que é importante para o nosso contexto, né? Até mesmo com o Bissoli, cara. Tava fazendo uma reunião com ele agora à tarde para a gente poder tratar alguns projetos específicos que a gente está visualizando para frente, né? E, cara, assim, o mercado pede muita coisa, mas você tem que escolher um foco. E muitas vezes, Exatamente. escolher aquilo que você vai tirar a certificação, aquilo que você vai ser bom, aquilo que é relevante para aquelas vagas especificamente. Então, vão ter vagas, cara, que vai pedir um conhecimento específico lá em Oracle, né? Então, muitas vagas a gente vê essa questão do Oracle como, de fato, um ponto importante, algo que deve ser olhado com uma prioridade e como um ponto focal. O foco dessa vaga é o quê? E a gente tem visto isso em muitas vagas hoje no mercado, né? O quanto que isso é importante. O quanto que o Oracle, que é uma tecnologia relevante, ele pode realmente ajudar a acelerar a carreira profissional de muitos profissionais. E vamos lá, meu irmão, vi aqui pelo seu LinkedIn que você atuou aí mais de 10 anos ali como DBA.
SQL Server barra Oracle, né? Então, atualmente, você está Isso. buscando uma nova oportunidade, né? Exatamente. Show. Eu já estou fazendo assim, tenho pintado várias entrevistas e Já está acontecendo as entrevistas? já, graças a Deus, bastante, Que entendeu? legal, E cara. ainda mais depois que eu botei lá os certificados, eu botei lá o que eu estou fazendo. O que acontece? Uma coisa que até te perguntar. É, o objetivo de vocês estarem fazendo, né? Vocês lançaram, se não me engano, em 2019, né? 2021, não lembro qual agora. O Oracle Avançado 19C. É, porque muitas empresas, a maioria, 90%, elas ainda estão lá na versão 11, 10, né? No máximo na 12. Ah, foi, pô, eu cheguei assim, pô, mas será que eu tô no caminho certo? Aí eu tô perguntando e também afirmando. Eu acredito que sim, por quê? Porque a tendência, um dia, as empresas vão mudar, né? Pode até não mudar para multi-tenant, né? Para PTP, aquelas questões todas, né? Da arquitetura. Mas atualizar a versão, então, tipo assim, eu já tô na frente, né? Assim, tô fazendo um curso com vocês, já me preparando para o futuro. Concorda? Cara, sem dúvida. E eu te falo que você está preparando para a realidade. Porque quem que manda nisso é a Oracle, cara. Porque hoje as versões 10, 11 e 12 não desenvolvem mais patches, cara. Praticamente não tem o suporte, aquele suporte tradicional e padrão, não vai ter, cara. Então muitas vezes você vai abrir o chamado da versão 11G, eles vão falar: ó, primeira coisa, sobe a versão, depois a gente conversa. Entendeu? Então, assim, hoje é um direcionamento da Oracle, cara. Não é recomendado você instalar uma versão que não seja 19C, que seja inferior. Então, assim, por ser uma recomendação da Oracle, a gente tem que seguir. O mercado tem que seguir. E muitas vezes os ambientes que não estão ainda nessa versão 19 podem ter problemas, cara. Isso você pode ter certeza. Então, assim, é legal Exatamente. a gente poder se preparar, porque quais são as boas práticas hoje? Qual que é a melhor versão, a mais estável, que tem o suporte durante 5 anos? É o Oracle 19C. Então, por isso que a gente segue essa versão, entendeu? Não, legal. É É, sempre pensando futuro, com é estratégia. atualidade, tá? Não é nem futuro, não. É hoje, cara. Hoje, realmente, o 19 é a mais recomendada, entendeu? Exatamente. Eu até, inclusive, na última entrevista que eu fiz, a gestora do banco de lá até comentou, ela falou, poxa, eu gostei que você já está fazendo o curso, né, para tirar a certificação, já numa versão, né, que é a tendência do Atualizada, né? mercado, exatamente. Mas aí as empresas gostam de fazer várias entrevistas, né, depende do nível também, né. Então, assim, é isso, eu estou no mercado, assim, estou estudando muito. Estou estudando tipo 12 horas todo dia, só paro para almoçar, né, para tomar um banho, aí pô, descanso, durmo, aí pô, medo de novo, porque assim, acho que o meu momento agora é esse, porque como eu falei, eu fiquei 11 anos, né, numa empresa, né, e você acaba ficando naquela zona de conforto, né, a verdade é essa. Então você, pô, não pode ficar na nossa área, TI em geral, né? Não só DBA, tecnologia em geral. Então a gente tem que estar sempre se atualizando. Eu tenho bastante experiência de mercado, né, cara? Assim, trabalhei com tanto pessoal de rede, de infraestrutura, segurança, também com mais na parte de on-premise, né? O ambiente em cluster, né? Esses clusters que tem da Dell, né? Da IBM. Sim, Então, sim. com ambiente, né, em Oracle, já trabalhei, como falei, não sei se comentei contigo, trabalhei na IBM, trabalhei É. 2 anos na IBM, trabalhei prestando serviço para outros clientes deles, né, na Globo, Embratel, na Cultura Inglesa. Eu tenho bastante experiência de mercado, só que eu estou enferrujado, vamos dizer assim, né? Então, assim, a gente tem que. Esse curso veio de, assim, caiu do céu, cara. Uma boa É, notícia, cara, para você. O tô legal é que sendo bem sincero. você tá na frente de quem tá começando do zero agora, cara. Então, essa bagagem que você tem, cara, isso tem um valor absurdo hoje no mercado.
De realmente, simplesmente é uma atualização, cara. Agora você entendeu o que que tem de novo no 19C? O que que tem de novo nas últimas versões? E tá buscando aí realmente a certificação. E eu quero trazer alguns insights aqui para poder te ajudar aqui, tá, Renato? Para que a gente consiga aqui, cara, te ajudar no seu próximo nível, tá? É, você falou que está recebendo propostas aí. O que que eu queria trazer aqui para você de recomendação, tá? Eu vi que você faz parte do nosso acelerador de carreira, tá? Para quem não sabe, pessoal, que está vendo esse replay aqui dessa live, desse podcast, o Acelerador de Carreira é um programa para qualquer profissional de tecnologia que, além da parte técnica, que hoje é a parte mais fácil, mais acessível, né? A gente aborda elementos ali específicos de LinkedIn, de carreira, de posicionamento, de soft skills e muito mais. Renato, hoje eu subi uma aula lá, cara, que vai ser importante você assistir essa aula, tá? Porque hoje eu subi uma aula a respeito de LinkedIn, que ele coloca lá sobre certificados. Eu vi que o seu LinkedIn aqui, cara, ele não tem nenhum certificado especificamente. Você não tem nenhuma certificação na área de tecnologia? Não, eu tirei o certificado em 2004, no Oracle 9i, né? Mas eu não tenho esse o documento, né? Perdi, então não posso ter como recuperar isso. Tudo bem. Em 2010, 2010, 2011, eu fiz um MBA pós-graduação na Veiga de Almeida. É um pós-graduação com MBA em gestão de banco de dados Oracle. Eu fiz lá. Eu tenho a certificação do curso, mas eu não fiz a certificação da Oracle, entendeu? Entendi. Então, assim, a mesma coisa da SQL Server. Eu tenho muita experiência na SQL Server, só que não tenho a certificação, né? Tenho curso. Então, acho que é isso que está faltando na minha carreira, entendeu? Então, vamos lá. Sobre o bootcamp que você terminou os dois primeiros bootcamps, né? O de administração e o de SQL, certo? Isso. Você emitiu Isso. um certificado deles, então você pode adicionar esse certificado dentro do seu LinkedIn, cara. Isso é importante, vai dar um peso bom aqui, cara, você ter aqui certificados e ter dois certificados da DBOCM lá, tá? Então isso vai contribuir bastante. São certificados aí de 30 horas cada módulo, em média. A gente entrega mais, mas a gente coloca 30 ali como base. E são pontos que você já pode melhorar no seu LinkedIn, cara, que pode, inclusive, ajudar nesse seu processo, cara, de realocação de entrevistas, tá? Então pensa aí, cara, Na que pode ser algo interessante. verdade, eu fiz errado, né? Na verdade, eu publiquei. Eu só fiz uma publicação. Tem que botar lá embaixo, né? É, na verdade, o ideal, você fez o certo, você tem que fazer os dois, entendeu? Faltou você fazer alguns passos a mais. Então, além de compartilhar o certificado, que é importante, você tem que também deixar ele fixo lá no seu perfil, cara. Na aba de certificado, você pode Beleza. colocar lá um certificado da DBOCM, cara. Isso vai ajudar bastante. Não esquece, cara, de colocar também no seu currículo, tá? Então, na hora de você estar se candidatando nas vagas, você pensa que é um certificado para cada curso. Então, você vai colocar lá o Bootcamp de administração com 30 horas, o Bootcamp de SQL com 30 horas. Então, coloca separado para as pessoas entenderem, porque normalmente esses são treinamentos tradicionais que você vê no mercado, tá? Então, são treinamentos que você vai Isso ver é ali. a mais recente, né? Exato, cara. Isso vai ter um peso bem interessante, tá? Então, coloque isso bem descrito, tá? Eu vi que você colocou até aqui embaixo aqui sobre curso. Você botou OCP Oracle 19C, DBOCM. Mas coloca separado bootcamp por bootcamp. Coloca lá, por exemplo, bootcamp de administração, bootcamp de SQL. Depois, o próximo bootcamp vai ser o de multi-tenant. Depois, o próximo bootcamp vai ser o de backup e recovery. Então, você tem sete certificados para colocar no seu LinkedIn e sete cursos que você fez também que você pode colocar no seu LinkedIn. E aí, você coloca isso lá dentro e vai dar um peso muito maior, vai ficar muito melhor, melhor descrito mesmo, para que você consiga gerar mais valor, né, cara? Mostrar que, pô, não é simplesmente um curso de OCP. Não, são sete treinamentos que você está fazendo, entendeu? Beleza, vou fazer isso hoje ainda. Show de bola, meu irmão. E Beleza. vamos lá. E como que tá sobre os seus estudos, cara? Você concluiu os dois primeiros módulos. Você conseguiu fazer as aulas práticas? Está conseguindo evoluir? Tô sim. Agora vai melhorar mais porque o notebook, o meu notebook só tinha 8 GB de memória. Eu criei, montei aqui o VirtualBox, né, no Windows. Instalei lá tudo. Já instalei o 11G, instalei o 12C, instalei o 19C, o 21C. Já fiz instalação no OCI lá, através da ajuda do JP, Que né? legal.
lá do curso, né, ele ensinando a gente criar uma máquina virtual lá. Eu tenho já, criei lá a máquina virtual lá na OCI, lá da Oracle. E estou praticando. É o que eu estou te falando, eu estava meio. Porque é muita informação na tua cabeça, então tu fica assim, meio, pô, para onde eu. Então, assim, tu não pode. Aí eu aprendi, agora eu tenho que focar, assim, tem que ficar focado. Hoje mesmo, de manhã, eu assisti 3 aulas suas já lá hoje, né, de multitenant, né, de PTB, CDB, né, fazer o on-plug, plug-play, né, backup. E aí eu tô assim agora, tô focado. Aí agora chegou essa máquina nova que eu comprei, agora vai, o negócio vai ficar melhor. Que aí eu vou subir uma VM, o VirtualBox nela, e ali vai dar para mim botar todo o meu. Botar todo o laboratório ali, entendeu? Que legal, Renato. E o mais importante, cara, é você ter a segurança de falar assim, ó, eu tô me candidatando para uma vaga específica e, cara, eu sei fazer essas atividades dentro do Oracle 19C. Então, atividade do DBA Júnior, cara, eu matei. Hoje você se considera o quê? Um cara júnior, pleno ou sênior em Oracle? Olha, em Oracle, como eu te falei, na questão do como eu estou muito defasado, né, em termos de, né, de novas tecnologias, e fiquei muitos anos trabalhando só com SQL Server, entendeu? Então, assim, de experiência de mercado, de infraestrutura, de funcionamento, como funciona o storage, como funciona, né, o file server, o servidor. Isso eu tenho bastante experiência, mas falando de Oracle mesmo em si, né, no conhecimento de Oracle, fazer instalação, fazer upgrade, né, de versão, aplicação de patch, backup, export, import, isso tudo eu sei fazer, né, eu trabalhei com isso. Legal. Só que você tá tipo assim, como fala, aquilo, até o JP falou uma coisa interessante. O DBA sênior, né? Até o DBA sênior, ele não conhece todos os comandos, porque às vezes você fica meio assim, cara, pô, não tem como saber, né? Você saber todos os comandos, você também já falou isso, não tem como saber. Mas o importante é a gente entender o conceito de tudo, né? De como se implantar, como, né, fazer as coisas. Então, assim, por causa disso eu me considero júnior, porque, mas assim, só quando eu entrar no, numa empresa, entrar, né, no mercado propriamente dito, botar a mão na massa, tenho certeza que eu vou contribuir muito com a minha experiência de mercado, né? Mas eu não vou dizer, ah, não, me considero um sênior, porque não tem como. Aí a questão, aí é você queimar filme, né? Então você tem que ser sincero com você mesmo e você cair dentro, entendeu? Mas eu não boto, eu falo que eu tô falando, não boto pleno, não me considero pleno por essas questões de estar muito defasado do dia a dia nas empresas, você está entendendo? Entendi. Mas assim, não, eu, mas eu sei fazer, eu conheço. Tanto é que eu assisto às aulas. O que eu estou fazendo? Eu assisto a tua aula todinha, a sua, do JP, do Ricardo Liro. Aí, beleza, paro o vídeo, paro tudo, pego lá né, só o PDF, né? Ou então os documentos da hora, e faço sozinho, cara. E vou fazendo, eu vou seguindo o roteiro. Legal. E esse é o caminho, cara. Esse é o caminho. Realmente você precisa se sentir seguro. E o que vai te dar uma segurança, cara, é exatamente essa prática, né? A prática dos projetos reais ali, a prática dos nossos treinamentos, para falar assim, ó, tô dominando essas atividades. Eu realmente sei executar, tô conseguindo fazer os laboratórios e ir para cima. E vamos lá, meu irmão. Com relação aqui aos seus objetivos para esse ano de realocação, como que tá aí a questão das entrevistas? Você está mandando muitos currículos? Porque, assim, tem mais de 10 mil vagas hoje no LinkedIn para Oracle, né? Não sei se você já viu, para Oracle Database. Então, tem muita vaga. Rapaz, vou te falar, eu já fiz 3 entrevistas para trabalhar em Portugal. Caramba, cara. Até para Portugal,
SQL Server, né? Já fiz já meio de SQL Server. O que eu acho que pode ser um diferencial, pode não, é um diferencial, é que eu tenho um conhecimento bom também em SQL Server. Desde a sua instalação, Agrega muito. upgrade, migração, fazer espelhamento, né? Tipo, no SQL é o Mirror, né? Fazer espelhamento pelo Mirror, ou Logshipping, já no Oracle já é o DataGuard, né? Fazer essas questões. Então, eu acredito que tem muita oportunidade. Amanhã já tem mais duas. Inclusive, amanhã eu vou conversar com o pessoal da GlobalSys. Legal. Eu até vi lá que você, né, o JP, com os caras que trabalharam lá muitos anos lá, né? Acho que começou, você começou lá, inclusive, né? Aí amanhã vou ver, amanhã vou fazer entrevista com a Sara, recrutadora, né? E Sim. aí ela falou que o próximo passo é uma conversa com o gestor lá, é o gestor do banco de dados lá, né? É o Parece que Eduardo, provavelmente. é para trabalhar de home office, como pessoa jurídica, né? Eu tenho uma empresa também, enfim. E eu tenho outra entrevista também, de uma outra empresa, que é a SQL Server, para trabalhar na IBM. Agora eu estou te falando, são muitas entrevistas que eu estou fazendo, graças a Deus. A hora vai chegar. Acho que Meu vai. irmão, tá no caminho O, certo. eu não tenho dúvida nenhuma. Uma coisa que eu tenho certeza, cara, que a melhor coisa que eu fiz depois que eu saí da última empresa foi ter me registrado no curso do DBAOCM. Isso aí eu não tenho dúvida nenhuma. Entendeu? Eu Que posso ficar com legal. dúvida em várias coisas, ter dúvida em várias coisas, estar com dúvida em vários processos. Mas esse foi o pontapé pro sucesso, cara. Agora o objetivo é ser um DBA de primeira linha aí. Que legal, Renato. E vamos lá, cara. Eu comecei na área de banco de dados e eu trabalhei junto com um dos fundadores da GlobalSys, né, na época. E chegou um momento que eu fui até sócio dele lá dentro da área de banco de dados. Então a gente gerenciou o time lá durante um bom tempo. Depois eu saí, o JP, inclusive, gerenciou também a equipe DBAs lá durante um bom tempo. Então são grandes É, isso parceiros. É mesmo. um ambiente de trabalho bem legal, cara. Que, pô, é uma empresa que tem clientes relevantes. É uma empresa interessante ali para você poder fazer uma entrevista, cara. E pensa aí, cara, que o seu posicionamento hoje já não é de um cara tão júnior, não, tá? Já é de um cara mais que pleno, um cara um pouco mais sênior. Então dá para você negociar alguma coisa interessante aí para você. E algumas dicas que eu queria trazer para você poder acelerar esse processo é essa questão do posicionamento do LinkedIn. Então assista a aula que eu subi lá hoje no nosso acelerador de carreira, tá? Ela tem um módulo de LinkedIn, eu adicionei essa aula vai ajudar a te dar um posicionamento bom ali no LinkedIn. Legal que você já está fazendo um monte de entrevistas aí, fazendo três entrevistas, amanhã mais duas. Cara, esse é o caminho, esse é o caminho. E eu falo, cara, se as pessoas seguirem a metodologia e começarem a se aplicar nas vagas, em 15 dias, em um mês, cara, elas estão com novos empregos, estão recebendo um monte de proposta. Porque o mercado está muito aquecido. Quem faz o básico hoje, cara, começa a receber um monte de propostas. Essa que é a verdade. Para a empresa, para você ver, na empresa que eu trabalhei, na última, né, que eu também tinha um cargo de gestor lá, né, fui coordenador lá da equipe durante, né, uns 8 anos, que eu entrei como DBA, né, sempre fui DBA da empresa, só que aí, devido a várias habilidades, vários conhecimentos na área de infraestrutura, de TI, eu fui, né, promovido, né, aí fiquei como cargo de gestor lá. E os rapazes que trabalham comigo, eu saí, né? A amizade continua. E já indiquei dois, falei para eles, cara, eles são analistas de suporte, né? Falei para eles, cara, ajunta uma grana, e ou então faz esse curso, se vira, cara. Entra, faz esse curso de Oracle lá na DBA OCM. Porque, cara, daqui a alguns anos, cara, você ganha hoje o quê? R$ 2.000, cara? 2.000.
Entendeu? Tu vê, eu até vi uns exemplos, um testemunho, né? Vamos dizer assim, até um dos alunos teu também, que o rapaz estava ganhando, nem suporte. Aí por isso que eu falei com eles. Ele estava começando ganhando 2.000 e tal. Entrou no curso, começou a fazer o curso, já foi chamado para trabalhar numa empresa, não sei se é da prefeitura, dentro da prefeitura, está ganhando 4.000 e pouco, 5.000, quer dizer. Eu falei isso para ele, falei para dois rapazes lá na empresa que eu trabalhei. Falei, cara, ó, esquece essa mentalidade, esquece, chega, já tem 10 anos de suporte, de rede, instalar máquina. Cara, ganha dinheiro, não é só questão de dinheiro. Você gosta de TI, gosta de trabalhar com TI? Cara, estuda banco de dados, vai por mim. E bati vários papos com eles. Que legal. E o que depender de mim, cara, eu vou ajudar quem puder, entendeu? Carlos, Renato, é exatamente isso, cara. Quem aplica o método tá chovendo propostas. Temos mentorados ali, cara, que um mês estão mudando de emprego, cara. Então, assim, segue nesse ritmo, tá? Sobre a questão de como estudar hoje o material da DBOCM, tá? Sempre tenta fazer a teoria e a prática, tá? Então, tenta, cara, pegar os módulos de estudo e sempre verificar a aula e replicar aquela aula dentro do seu laboratório. Então, costumo dizer, cara, você pegar uma aula por dia, cara, você vai ter uma evolução absurda. O legal é que hoje você está dedicado a isso, né? Hoje você está tendo tempo para poder acelerar os seus estudos. Então, você está estudando um ritmo mais intenso, um ritmo de faculdade, isso é muito bom. Mas, ao mesmo tempo, começa a se aplicar nas vagas, faz esses ajustes no LinkedIn, cara. Inclusive, até mesmo para vagas internacionais, né? Então, assim como você falou que fez entrevista já em Portugal, cara, quem sabe? Às vezes você trabalhando remoto e aqui ganhando em euro, tá? Ou às vezes, quem sabe, ir para lá. Então, eu te falo que é possível. É totalmente possível. Se a gente realmente aplicar esse método, buscar certificações, tiver um bom posicionamento. E outra coisa, tem alunos que chegam para a gente falando assim: eu ganho mais de 10 mil reais e não tenho certificação até hoje. Mas agora eu estou entrando simplesmente porque eu quero tirar essa certificação, porque agora estão me cobrando. Mas é um cara que já passou da etapa de 10 mil reais por mês. Tá? Então, existe, cara, essa questão de, cara, se você tiver o conhecimento, você vai longe. E, principalmente, trabalhar essa parte estratégica lá do acelerador de carreira, tá? De soft skills, de comunicação. Isso aqui, cara, é legal que muitas pessoas, às vezes, até travam. Ah, não vou entrar na live, não, para não ficar aparecendo para muitas pessoas, não sei o quê. Cara, isso aqui é desenvolver soft skills de comunicação. Por quê? Você vai ter que se comunicar com o cliente. Você vai ter que entrar no Zoom, você vai ter que explicar para as pessoas o seu momento atual. Então, cara, tá de parabéns aí pelo que você tem feito. Tá há pouco menos de um mês ainda na DBOCM e já tá indo para cima, cara. Tá recebendo um monte de proposta, tá fazendo um monte de entrevistas. E, cara, vai chegar uma hora que você vai conseguir realmente escolher uma vaga que você se sinta confortável, que chegue no valor que você acha que é interessante, tá? Então, a gente aprende, inclusive, muito, cara, no processo de entrevistas. Pode ter certeza. Você vai começar a Verdade. conversar com um monte de gente e você vai aprender, você vai entender algumas coisas que estão pedindo dentro de uma empresa que às vezes você poderia complementar para o seu conhecimento. Essa questão do SQL Server é um diferencial. Eu acredito que pode ser uma boa, cara, essa questão do SQL Server para poder desenvolver o seu próximo nível. E o que eu queria deixar aqui de direcionamento para você, cara? Continua aí nos módulos, tá? Então, siga realmente vendo as aulas, vendo o professor executar e executa também. Isso é muito importante para te dar aquela segurança, cara, de você se sentir um cara pleno, de você não se sentir um cara júnior, você sentir essa confiança. A confiança vai ser adquirida, cara, com apertando o enter, cara, colocando a mão na massa e executando, tá? Além disso, LinkedIn, como eu falei, dá para fazer alguns ajustes ali. E no processo de entrevistas, cara, continua indo para cima. Vai para cima, tem muita vaga. Tem muita oportunidade, eu falo com muitas vezes até algumas multinacionais, algumas empresas grandes, inclusive para trabalhar de home office. Hoje as vagas de home office são as que mais te interessam ou você não tem problema em trabalhar presencial? Não tem problema nenhum de presencial, não. Tanto é que lá no LinkedIn, lá, tem as opções. Eu botei lá as três opções: é híbrido, presencial ou remoto, né? Que É, legal. realmente, hoje em dia tem pedido, assim, pô, eu já fiz mais de 10 entrevistas, cara. E Caramba, assim, cara. e a 90% é home office com híbrido, né? Foi porque presencial.
Por causa do Covid ainda, né? A gente tem muitas empresas ainda que estão na rede, que é muito restrito ainda. Então, eles estão ainda pedindo para ser home office. Até porque nossa área nos dá esse benefício, né? Vamos dizer assim. Se eu não tenho, não é obrigatório estar fixo, né? Estar presente. A não ser que sejam tão grandes projetos, né, para você estar ali reuniões, até reuniões também você faz, né, remoto. Quer dizer, nas grandes empresas, a última empresa que eu fiz da entrevista agora, a gestora falou: ó, você está confortável em trabalhar remoto? Você está acostumado a trabalhar de remoto? Porque tem que entrar no horário, tem que participar de reuniões. E eu falei assim: a última empresa que eu trabalhei, tá aqui, trabalhou há 6 meses de home office. Não tem problema com isso, não. Mas, com certeza, as vagas são. Tem muita vaga para essa reunião de amanhã. Já é a segunda etapa, essa da IBM. O que está pegando é o inglês, né? Sim, Porque o multinacional inglês. realmente nos pede. Porque para trabalhar com clientes dos Estados Unidos, do Canadá, SQL Server, só que tu tem que ter inglês fluente. Eu falei, pô, eles gostaram muito de mim, do meu perfil, né? Mas eu falei, escrita, leitura, não tem problema nenhum, sai de letra. Eu sempre trabalhei com Oracle e Linux. Nunca, eu não sei nem instalar o Oracle em Linux, cara. Pra você ter uma ideia. Assim, eu sei que é fácil fazer, mas por onde eu passei, sempre foi Linux. Então, assim, é inglês puro. Eu não tenho dificuldade nenhuma com inglês técnico, né? Inglês de leitura, né? Até se o cara, o inglês lá, se eu te botar a legenda, eu entendo. Agora, a conversação que. Então, é isso que também. Mas, é como aquilo que a gente fala, né? Não tem problema. Uma hora. Entendeu? Portugal já é mais fácil, né? Verdade. A questão de Portugal já facilita bastante, né? E, cara, mais uma dica aqui para a gente poder fechar o nosso bate-papo, o Renato. Com o material que você está estudando, no ritmo que você está estudando, cara, o dia todo realmente estudando aí por conta dessa questão que você está buscando uma nova oportunidade, você já tem condição de fazer a primeira prova do ACP, que é a prova 082, que pega os dois primeiros módulos, tá? Então, talvez, cara, de pegar esse mês agora para poder dar uma revisada. Não sei se você viu, mas dentro dos programas lá, cara, você tem o simulado das provas. Então, dá para você pegar o simulado das provas, revisar aquilo que você está estudando, ver se você está confiante, cara. Pega dúvidas ali dos simulados, faz no laboratório, coloca a mão na massa. Em cima disso, se você tirar já a primeira prova da certificação do ACP, já é uma coisa que você pode agregar no seu currículo. E falar assim, ó. Já fui aprovado na prova 082 da certificação do ACP19. Cara, isso seria mais um pontinho aí que vai agregar muito para o seu currículo, para o seu próximo nível, tá? Então pensa nisso, cara. Pensa Não, vou nisso. fazer, com certeza. O foco é tirar essa certificação, porque não adianta você. Assim, não adianta. É importante sim você ter prática, você ter experiência de mercado, mas como eu já tenho mais de 15 anos de experiência de TI, né, de infraestrutura, tá faltando o carimbo lá. Então, tá faltando o um carimbozinho lá da hora. Entendeu? Então. Esse é meu foco, cara. Como eu falei contigo no primeiro dia que eu te conheci, eu falei, cara, não estou aqui só para fazer curso, não, só para estudar. Porque se for para isso, o que mais tem aí? É vídeo, YouTube, documento, o que mais tem aí é coisa para você praticar, né? Mas, cara, a estrutura, né, que vocês têm. Né, todo o material, tudo mastigado, tudo direitinho ali, e além com a documentação da Oracle, né, também com as melhores práticas. Cara, é o que eu estou falando. Eu estou estudando para fazer a prova, entendeu? Que legal. O que eu tenho um pouco de dificuldade é que não que é a questão assim, porque não é a minha área, né, é a questão de SQL, né, PL, SQL e tal.
Não é que eu não sei, eu sei interpretar, eu sei dizer se o código está mal escrito, se aquele só está precisando de índice, fazer fazer aquela questão de tuning lá, né? No, ele fazer isso muito no SQL, né? E no Oracle tem várias ferramentas para isso. Eu sei interpretar os scripts, as queries, as procedures, mas o que eu estou falando é, a questão é de lembrar os conceitos, lembrar os comandos, lembrar, né, os operadores, né, de DML, DDL. Mas eu acho que você falou, cara, é praticar e exercitar e Exato. repetir, A fazer. prática vai ajudar a fixar. A prática e a repetição vai ajudar a fixar, tá? E lembrando, PL/SQL não cai, tá? SQL cai. SQL cai, mas PL/SQL não cai, tá? Mas assim, a Então, prática vai ajudar muito, cara, nessa fixação. Cara, é por isso que eu, JP e o Ricardo, a gente sabe as coisas. A gente está há 16 anos fazendo isso aí, cara. Então, testando intensivamente. Então, isso faz a gente decorar como processo natural, tá? Então, pode ficar tranquilo que esse é o processo natural de aprendizado, cara. E com a prática, isso ajuda bastante a você lembrar, cara, falar assim: ó, eu já executei, eu já fiz isso. Então, isso dá uma outra percepção para a gente de aprendizado. Meu irmão, ficou com mais alguma dúvida aí, cara? Não, acho que a dúvida, acho que aquela que eu comentei, na verdade eu não tenho dúvidas de que a versão 19C é a tendência do mercado, para muitas empresas vai ser o futuro ainda, a tendência vai ser essa. Então, assim, eu acho que é questão mesmo de colocar em prática e focar. Exatamente. Fez aquela aula. Pratica, bota em prática, entendeu? Ah, a É questão é isso. só de leitura. É questão só de leitura? Ok. Vai lá na documentação e lê. Só naquele módulo. Só daqui para você. Porque não adianta você passar para outro módulo, você querer avançar, se você não está fixado na sua cabeça aquilo que você acabou de estudar. Entendeu? Exatamente, Renato. E vamos para cima, cara. Legal saber que você está fazendo várias entrevistas. Cara, sua oportunidade está chegando, pode ter certeza. Continua nesse ritmo, continua firme, cara, que realmente está no caminho certo. Beleza, meu irmão? E conta comigo, cara. Qualquer dúvida, põe na nossa comunidade de alunos, beleza? Eu que agradeço mais uma vez e eu quero parabenizar ao vivo aqui, né, você e o JP, o cara didático demais, entendeu? O Ricardo Liro também, você também, né, lógico. E parabenizar até a comunidade, né, que a gente bota lá no Facebook, as dúvidas, essa galera lá chega junto. Pô, eu baixei, eu vi lá, cara, no. Lá no Facebook, na comunidade, na parte de arquivos. Pô, tem um aluno lá, esqueci o nome dele agora. Pô, o cara fez um excelente trabalho. Ele pegou toda a documentação, toda para mastigadinho para você Fez um estudar ali. resumo, né? Fez um resumo de tudo aquilo que Isso. vocês ensinaram. Pô, cara, tipo assim, cara desse tem que, pô, nota 1.000. Parabéns mesmo. Então, Cara, e esse cara. poder do grupo, é por isso que a gente está com um grupo tão forte. Hoje a DBLCM tem mais de 1.200 alunos e cada vez mais, cara, as pessoas estão entendendo que quando a gente ajuda, quando a gente colabora, quando a gente compartilha, o grupo cresce e quem compartilha cresce mais ainda, né? O cara que é reconhecido. Você aprende mais ainda. Exato. Você É o aprende maior nível de aprendizado. mais ensinando, né, cara? Você aprende cada vez mais Exatamente. ensinando. Exatamente. Hoje na DBLCM, quem mais aprende é a gente, eu, Ricardo, JP, nossa equipe que está aí por trás. Temos aí mais de 12 pessoas hoje contribuindo com o nosso time para a gente poder fazer essa coisa acontecer. E conta comigo, meu irmão. Conta comigo aí que vai ser um prazer poder te apoiar no seu próximo nível, beleza? Vamos para cima. Grande abraço. Falou, meu querido. Obrigado aí, Valeu. bom Até sucesso aí, tudo de mais. bom. Igualmente. Tá. Tchau, tchau. E é isso, pessoal. Falamos aí com o Renato hoje. Muito legal a gente poder compartilhar aí histórias aí sobre carreira, tá? Então, esse é um podcast novo. Amanhã eu vou fazer mais um podcast. Se você é um aluno, cara, fica ligado que eu vou liberar lá na nossa comunidade de alunos lá a oportunidade de você se inscrever para poder participar desse podcast aqui, que te faz um bate-papo,
te ajuda, entende onde você está travado, entende o seu momento atual para poder te ajudar e co colaborar para o seu próximo nível. E lembrando, pessoal, nós temos um programa que ele é obrigatório para qualquer profissional de tecnologia, que é o Acelerador de Carreira em TI, que está apenas R$ 197 por ano, ou 12 vezes de R$ 19, cara. Se você não está no Acelerador de Carreira em TI, cara, lá você tem direcionamento e posicionamento no LinkedIn, questões aí para te colocar realmente no mercado de trabalho. O Márcio colocou aí, o certificado hoje é como se é como já foi o diploma universitário no passado? Realmente, cara, o diploma universitário ele não tem tanto peso hoje, principalmente na área de tecnologia, tá? E hoje as certificações em si, né? O certificado de um curso às vezes não tem tanto peso, né? Dependendo do curso que você faz, dependendo do certificado. Mas as certificações, cara, hoje elas são fundamentais, elas têm um peso muito importante sim no mercado. Maurício Vieira aí tá aí na área, show de bola, meu irmão. Obrigado aí pela sua participação. Pessoal, então é isso. Estamos fechando aqui. Mais uma live aqui no Instagram da DBOCM. Se preparem, porque todas as semanas está trazendo vídeos novos para poder te destravar para o seu próximo nível. Você está gostando, cara? Compartilha essa live aqui com 3 amigos. A gente vai deixar essa live aqui salva. E também vai estar disponível a experiência aqui nas plataformas de podcast, como Apple Podcast, Google Podcast, Spotify. Então assine a DBOCM por lá para você não ficar de fora dos nossos conteúdos. Então é isso. Muito obrigado pela sua participação. Um grande abraço e até a próxima. Valeu, tchau, tchau.